Nós vimos hoje um dos aspectos do livro Das Lutas à Paz, que era a descrição do caminho para chegarmos a usar as passagens interdimensionais. E pelas passagens interdimensionais, nós podemos chegar ao contato com outras civilizações, como vimos hoje de manhã. No capítulo No Nível Etérico Físico. Vocês podem encontrar preciosas chaves para acompanhar este caminho que o livro está indicando. Porque o livro procura nos levar desta situação caótica humana ou desta situação mental humana, que é uma luta até a contemplação, que é a paz que se pode atingir na condição humana. Então, o livro nos leva desta luta mental até esta paz, que o livro descreve como contemplação. Agora, nós vamos ver outro aspecto desse livro, que se encontra a partir do capítulo Templos dos Planos Internos. Esses templos, ou isto que é chamado assim, é um estado onde, a uma certa altura, a alma se encontra. Então, Das Lutas à Paz, está falando de um processo da alma, porque esses templos internos é um estado que nós vamos ver hoje, no qual a alma, a uma certa altura, desperta e se encontra. No princípio, ela tem aquilo como um templo, como uma coisa fora dela, na qual ela está. Então, o que são esses templos que nós encontramos na nossa vida interior? Que são esses templos na qual a alma se encontra? E se uma alma se encontra num templo deste, que é um templo de cura, de cura interior, de cura profunda, isto reflete muito na vida aqui fora. Isto reflete diretamente na vida da personalidade, na vida dos corpos. Hoje nós vivemos ao mesmo tempo duas realidades, segundo este livro. De um lado, nós estamos vivendo o caos planetário e a nossa participação neste caos planetário. E este caos planetário está levando a superfície da Terra e a humanidade a uma transformação, mas nós não estamos vivendo só isto. Por um lado, nós vivemos este caos e nos sentimos atingidos por este caos. Por outro lado, o nosso ritmo evolutivo, a nossa evolução espiritual, está se acelerando. E na medida que o caos vai se intensificando, a nossa evolução espiritual se acelera. Isto é muito equilibrado. Isso está muito harmonizado. E uma parte da humanidade está muito acelerada neste processo espiritual. O trabalho com energias, portanto, as redes formadas por curadores nos planos internos e os ajustes magnéticos na nossa aura, na nossa vida interior, isto está acontecendo com muita frequência. E com muita intensidade. Então, nós estamos hoje muito mais expostos à irradiação de redes de curadores nos planos internos. E os ajustes magnéticos que estão sendo feitos em nós, nos nossos corpos sutis, isto hoje é muito pronunciado. Os grupos de almas e os grupos de mônadas nos níveis subjetivos, nos níveis internos, trabalham hoje intensamente com as nossas almas e as nossas mônadas. E nós teríamos que ter esses processos presentes, teremos que ter isto na nossa consciência, porque isto faz com que a gente se aproxime deste processo. Este processo acontece de qualquer forma, de qualquer jeito. Mas se nós temos isto presente, nós vamos começando a perceber este processo, vamos começando a participar, e isto é muito bom para que a energia desses níveis possa irradiar e possa se introduzir à nossa vida aqui no plano externo. Hoje, se nós estivéssemos mais conectados com esses planos, isto é, se nós estivéssemos mais interessados no que acontece conosco nos níveis profundos, em vez de ficarmos nos debatendo com situações ilusórias, com situações precárias, situações sem nenhuma importância, como essas situações que se vivem na personalidade, se nós tivéssemos mais coligados com esse processo interno, nós teríamos uma compreensão e teríamos até uma visão deste processo. E assim teríamos condições de irradiar para a nossa vida externa, teríamos condições de estarmos nesta vida externa de forma muito mais harmoniosa. Porque aí não estaríamos nos deixando levar pelo caos planetário ou pela situação da personalidade e dos seus corpos. Mas estaríamos em um outro movimento, estaríamos participando de uma outra vida. E nós temos nos grupos internos, nos planos internos da vida, recursos, elementos que aqui nos planos externos nos faltam. Por exemplo, aqui nos planos externos, nós não dispomos de uma rede de curadores para processos da alma, para processos da mônada, para processos dos nossos corpos espirituais, nós não dispomos disto aqui no plano externo. Nos planos internos, isso está tudo disponível, e isso tudo é muito intenso hoje. O que nós chamamos de templos internos, que é algo que existe dentro de nós, nos nossos níveis profundos, são prolongamentos do nosso próprio campo monádico. A nossa mônada, o nosso espírito, não, no plano cósmico, ele tem prolongamentos além dele. E esses prolongamentos existem. E esses prolongamentos começam a se fortificar, começam a se manifestar quando o regente que é aquele núcleo que está além da nossa mônada, aquele núcleo ainda mais profundo, começa a despertar. Então das lutas à paz é um livro que interessa aqueles seres cujo regente já despertou. Este regente despertado, ele vai atuar sobre as nossas mônadas. Nós como regente, Atuamos sobre nós como mônadas. É disto que o livro está tratando. Então, este regente desperto atua sobre as mônadas e as mônadas que estão estimuladas por ele começam a emitir prolongamentos que formam um campo em volta delas. E esse campo é que é o templo interno. Então, a uma certa altura, a mônada se encontra neste templo interno, que são prolongamentos dela mesma, estimulada pelo regente. Quando o regente desperta e estimula a mônada, ele não está estimulando nada aqui na vida terrestre, não está estimulando nada aqui na nossa vida externa de seres encarnados. Quando o regente estimula a mônada, ele está buscando esta capacidade na mônada de criar este templo, isto é, de criar esse estado em volta dela de radiação que é um estado curativo. E a mônada que tem este templo, a mônada que está imersa nesse estado criativo que ela mesma produz, que ela mesma irradia isto é uma mônada que já está trabalhando no aperfeiçoamento da matéria, porque a matéria, esta matéria densa na qual a mônada está encarnada, e esta matéria densa que forma os mundos ou os planetas aonde a mônada existe encarnada, a mônada está aí para sutilizar esta matéria, para elevar esta matéria. E ela só pode elevar esta matéria depois que ela já tem o seu templo. Isto é, depois que ela já tem esta energia, que ela já tem esses seus prolongamentos, que vão então trabalhar esta matéria. Veja, o que nós sentimos da mônada é este templo. O que nós sentimos da mônada é este estado, esta irradiação, isto que ela irradia. É isto que chega até aqui. Então, quando uma alma, quando nós como almas, nos encontramos dentro do templo, como diz o livro, quer dizer que a mônada já tem esta irradiação bem forte, que a mônada já criou este estado e que a mônada já recebe a alma dentro deste estado. Então, a alma se encontra num templo. O efeito que isto produz sobre a alma é que ela está num templo, que ela está num estado muito especial, que nós chamamos no livro de templo. E isto é um prolongamento da própria energia nossa, só que em nível de mônada, só que em nível muito mais profundo. E isto é tão especial, isto é tão diferente da nossa vibração como alma. Que quando, como alma, nós estamos ali dentro, custamos a perceber que aquilo é um estado nosso, que já foi criado, que já existe, então a alma fica um tempo ali dentro, a alma fica ali vivendo, curando de todas as coisas que ela tem que ser curada, porque a cura da alma não se dá a partir daqui, a cura da alma se dá a partir Desta irradiação da mônada, precisa que este templo seja construído, que a alma entre neste templo, e dentro deste templo, a alma é curada de tudo aquilo que ela experimentou, de tudo aquilo que ela construiu durante todas as suas encarnações. Então, é muito importante a construção deste templo. É muito importante que o regente desperte, que o regente estimule a mônada, que a mônada irradie estes prolongamentos e que a alma se sinta dentro desta irradiação. Porque é só aí que a alma vai estar curada de todas as suas experiências. Então percebem o que é a cura da alma, não é? A cura da alma depende da construção deste templo. A cura da alma depende dela estar dentro deste templo, dentro desta situação, dentro desta irradiação da mônada, e ali então a alma vai ser limpa de tudo aquilo que ela precisa se liberar para ser uma alma livre e para depois ir sendo absorvida, para depois terminar a sua vida como almas. Essas áreas de consciência que nós chamamos de templo, estas áreas então existem nos planos internos, no nível entre alma e mônada. Mas estas áreas, estes templos, podem existir também aqui na superfície da terra, só que de outra forma. Então, quando se diz que há um templo aqui ou que aqui se criou um templo, isto se quer dizer que se criou aqui um estado de cura que pode eventualmente atingir níveis muito profundos. Então nós não podemos passar por uma cura profunda com tratamentos a partir daqui. Nós não podemos passar por uma cura profunda com tratamentos médicos, com tratamentos homeopáticos, com procedimentos de saúde, não se faz cura profunda com isto. A cura profunda se reflete e acontece quando se cria aqui também esta situação de templo. Só que o templo aqui, esta situação criada aqui, não é uma situação criada por nós como mônadas. Aqui, esta situação é criada por entidades. Que cuidam das nossas mônadas. Então, estas entidades doam a sua energia, doam o seu potencial para que aqui haja um ambiente de templo, para que a gente comece a entrar nesta atmosfera do templo aqui, mesmo nos nossos planos conscientes. Mas isto já é formado por entidades. E que estão cuidando de manter esses templos internos da mônada. As mônadas que estão neste templo, que já integram estes templos, e os seres encarnados que já encontraram este estado templado em volta de si, por graça de alguma entidade que o crie, que o manifeste. Então, estas mônadas recebem um impulso especial para transmutarem a matéria aqui. Então, há mônadas encarnadas que fazem a sua vida aqui, que fazem as suas experiências aqui. Mas estas mônadas, que já vivem nesta atmosfera templada aqui, e cuja alma já está curada, já está dentro do templo interno, então essas mônadas. Tem muito mais poder e muito mais capacidade para transmutarem a matéria aqui. O livro Das Lutas à Paz fala deste processo. Então, se nós vamos rever este livro, se nós vamos ler este livro, nós não vamos colher ali nenhuma chave, nenhuma coisa para a vida da nossa personalidade. Nós teríamos que estar com este processo presente. Para irmos sintonizando com este mecanismo, irmos sintonizando com este trabalho hierárquico e irmos sentindo, irmos percebendo um reflexo desse estado templado. Mirnajá, que é totalmente ligado a estas coisas como centro planetário, Mirnaja é composto além das entidades Mirnajá é composto de um escalão, de um grupo de mônadas que são expressão deste trabalho. Então, a vida em Mirnajá é uma vida declaradamente imaterial, mas é uma vida toda em função deste processo toda em função de ter este templo criado. Em todos os níveis. Então, nós podemos falar de um templo criado aqui, no nível em que estamos, deste estado templado, nós podemos falar disto ou podemos ter fé nisto, porque Mirnajá cuida disto, Mirnajá funciona neste processo. E estas mônadas de Mirnajá. Que podem ser algumas das nossas mônadas também que estejam neste templo, que estejam neste processo deste centro intraterreno. Então, essas trazem para toda a órbita planetária a possibilidade dos conflitos dos mundos tridimensionais serem dissolvidos. Então, isto tudo traz uma dissolução de conflitos. Até o plano físico, por causa do trabalho de Mirna Já neste sentido. Então, isto nós podemos experimentar, mesmo encarnados, mesmo que não se veja o templo, que a gente não se perceba dentro do templo, mesmo que a gente não tenha esta experiência, porque essa experiência não é para todos, mas o processo é para todos. Então, se nós tivermos isto presente, nós vamos reconhecer este processo e vamos vendo em nós esta possibilidade, este poder, esta capacidade para irmos desatando os laços com a matéria mais densa e irmos sendo um instrumento, irmos sendo um canal para que a vida imaterial que esta vida dos templados, que esta vida imaterial vá se introduzindo aqui. E claro que não cabe a Mirnajá ir introduzindo esta vida imaterial aqui no plano físico, na vida das pessoas. Mirnajá faz isto no plano das almas, no plano das mônadas, mas tem a humanidade, os seres de superfície, como canais, como intermediários deste trabalho. Se este trabalho começa a acontecer, e se nós entramos neste trabalho, isto é, se nós aqui na superfície funcionamos como prolongamentos de tudo isto, se nós aqui na superfície somos instrumentos para que os laços com a matéria densa vão se soltando. E vá acontecendo em nós uma outra irradiação, se nós então chegamos a isto, então nós chegaremos à paz. Porque aí nós não estamos mais na corrente da nossa vida normal. Nós não estamos mais na corrente evolutiva que todos fazem normalmente. Mas nós estamos já num outro esquema, num outro movimento. Nós estamos dentro de uma energia que dissolve o poder dos níveis densos. Esta energia que solta esses laços que nós temos com os reinos materiais e que todos estão muito vivos dentro de nós. Nós temos dentro de nós não só reino humano, nós temos reino animal, nós temos reino vegetal. Nós temos reino mineral, nós temos todos esses reinos dentro de nós, dentro disto que representamos. E isto tudo, todos os processos destes reinos, dentro de nós, dentro dos nossos corpos, isto é chamado de luta. Isto é uma luta. Isto é um processo, às vezes, doloroso, conflitante. Dependendo de como esses reinos todos, mineral, vegetal, animal e humano, estão convivendo dentro de nós, estão convivendo dentro do nosso esquema, dentro da nossa humanidade. Então, é muito importante estar coligados com esses temas, é muito importante nós conseguirmos penetrar na mensagem deste livro. É muito importante que a gente consiga sentir o valor, a energia nessas palavras, nessas imagens, principalmente nestas imagens que o livro sugere, porque isto vai produzir em nós um processo de pacificação entre todos os elementos destes reinos todos que jogam dentro de nós e que dentro de nós estão formando uma síntese. Todas as vezes que nós nos aquietamos, que nós buscamos a nossa coligação com a nossa parte interna, com o nosso interior, todas as vezes que nós esquecemos de nós, vocês já experimentaram se esqueceram um pouco de vocês, vocês veem que desde a hora que acordam até a hora que deitam, estão envolvidos consigo, estão pensando em si. Não esquecem de si um momento, tudo é feito em função de si. O trabalho é para subsistir, a roupa é para cobrir o corpo, tudo é em função de nós. Então, assim, por melhor que vá, nós estamos espiritualmente na luta. Isto tudo é luta, tudo isto é luta. Mesmo uma vida que transcorre harmoniosa nestas circunstâncias, isto espiritualmente é uma luta. E o espírito não pode se implantar aqui nessas condições. Nós precisamos chegar na paz. Nós precisamos estar além desta luta. E é esse o trajeto que o livro indica. Então, agora nós vamos poder nos aproximar deste livro com muito mais maturidade. Porque já se passaram muitos anos, desde que o livro foi escrito, a nossa purificação já se deu em vários níveis, a nossa alma, a nossa mônada, já está muito mais consciente desses processos, a nossa alma já está à vontade dentro deste templo, dentro deste estado de cura interior. Então. Nós já estamos com muito mais condições de colaborar na transição do planeta, porque o planeta está fazendo a transição de todos esses planos materiais, de toda esta situação material para uma situação imaterial. O planeta está se desmaterializando a longuíssimo prazo, mas é com este processo que a gente vai se conectar. E quem se conecta com este processo já está no caminho da paz. Enquanto nós não nos conectamos com isto, enquanto nós não percebemos este processo em nós, a nossa vida é uma luta. Uma luta humana, uma luta psicológica, uma luta no campo da alma. A vida é uma luta. Então é preciso uma conexão com este processo, é preciso uma compreensão. De tudo isto que está acontecendo conosco nos planos mais profundos, para nós nos conectarmos, para nós ligarmos uma tomada aí, e ligada aí uma tomada nossa interna, a nossa mente concentrada, daí por diante nós estamos no caminho da paz, daí por diante nós vamos entrando realmente por um outro caminho. E vocês estão percebendo que isto não é um caminho externo e que os caminhos que nós fazemos aqui fora vão ser, com o tempo, impregnados deste outro caminho, que é um caminho de desmaterialização, que é um caminho para a evolução imaterial, que é para onde o regente parte no fim de todo este processo. Se nós reconhecermos isto, e se na pura fé nos dispomos a andar por esse caminho que nós não sabemos onde é, não sabemos como se começa, vê, não adianta ter clareza sobre estas coisas porque ninguém sabe como começar. Isto não é um caminho material que você dá um primeiro passo, que você diz, agora eu vou começar. Você sabe que é um caminho, você sabe que o caminho da paz é o seu caminho, mas você. Mesmo que o esteja trilhando, você não, não o reconhece materialmente, porque isto é muito profundo. A paz começa nos nossos planos mais internos. Então, isto é o caminho da alma, da mônada e do regente. E é bom que a gente tenha esta ideia, ou que tenha esta visão. Porque assim nós vamos seguir todos os outros caminhos, o caminho humano, o caminho kármico, o caminho evolutivo. Nós vamos vivendo com muito mais simplicidade, com muito mais desapego e com muito menos conflito. Porque nenhum desses caminhos que a gente tem consciência de viver, nada disto é o caminho. Então, Das Lutas à Paz é um livro que a gente pode ler e. Como se não tivesse lido, se não percebe estas coisas lá dentro. E lá tem, entre os textos escritos pelo autor, tem lá coisas em itálico que foram captadas. E naqueles parágrafos em itálico, tem a energia para se entrar neste caminho. Então, há uma forma de estudar o livro, há uma forma de ler o livro. Quer é lê-lo todo em seguida e depois ir voltando para os trechos em itálico, porque nos trechos em itálico estão os impulsos para nós irmos fazendo este caminho. Isso está muito claro, muito nítido. Ali diz: Quando a escuridão descer completamente sobre a terra, Antes, vocês precisam vencer todas as provas de estar na escuridão. Vocês precisam aprender a viver na escuridão, a viver nas trevas, para depois, quando a terra entrar na escuridão, que vem vindo aí os tempos, né, você já aprendeu a lidar com ela. Você já aprendeu a estar na escuridão, não como um cego, mas eventualmente Trabalhando na escuridão. Para isso você precisa dominar esta escuridão. Você precisa estar nesta escuridão consciente de onde você está e como você está nessa escuridão. É esse o caminho que resolve este ponto. Então, há certas pessoas que estão completamente no escuro e não encontram remédio. Estão completamente no escuro e não sabem para onde se voltar. Primeiro, eles precisam aprender a viver nesta escuridão. Primeiro eles precisam estar aí até não se abalarem com esta escuridão. Aí aprenderão a lidar com ela e aí é que vão perceber este caminho todo que foi descrito e aí vão trabalhar então para tirar a terra destas trevas. Bem, nós precisamos de uma certa purificação, não uma purificação completa, total, mas nós já precisamos estar com uma certa purificação. A nossa mente já teria que estar relativamente purificada de crítica, de revolta, de conflito, para nós irmos percebendo isto tudo. Para irmos percebendo isto tudo e para podermos entrar nesta escuridão, que é o estado da Terra. Existe uma escuridão nossa, pessoal, que nós temos que encontrar a forma de sair disto, para depois entrarmos conscientemente na escuridão planetária e ajudar a resolver isto. Este processo que foi descrito é para os seres que estão neste ponto, é para os seres que já conseguem viver no escuro, sem se abalar. Que sabem o que é a escuridão, sabem o que é estar nesta escuridão, compreendem, porque eles já venceram tudo isto. E quando eles se encontram na escuridão, então eles sabem o que é isto. E eles vivem na escuridão, sabem que há este processo trabalhando, há entidades velando por eles, há Mirnajá. Envolvendo todo este processo, então calma. Por que se agitar porque está na escuridão? Isto é uma função. Isto, a uma certa altura, é um estado no qual nós nos encontramos para servir aí dentro. Esta escuridão não é ignorância, não é a escuridão onde a humanidade vive. Isto é outra escuridão. Isto é a escuridão do planeta. Na qual você entra e na qual você está muito equilibradamente trabalhando esta escuridão. Mas só que aí na escuridão o que você tem é a escuridão. Não tem mais nada. Aqui você já deve estar formado, já deve estar preparado. A sua fé já deve ter chegado num certo grau. Que você dentro da escuridão saiba que é isto mesmo. Saiba que aí está acontecendo um processo de serviço, um processo evolutivo de ordem superior. Então não pense que essa luz que os aspirantes vão recebendo quando caminham, esta clareza, isto tudo, que dura muito. Isto tudo, esta compreensão, esta luz, esse caminhar na luz, esse avançar estimulante, isto tudo, isto vai nos amadurecendo. Mas quando nós estamos maduros, quando nós já ficamos adultos neste processo interior, nós vamos entrando é nesta escuridão e não numa luz maior como pensam os esperançosos. Você vai entrando é nesta escuridão, mas aqui você já tem preparo para saber aonde você está entrando, para saber o que que você vai fazer, o que que você vai encontrar e o que que você vai servir. Nessa escuridão. Então nós precisamos muito de paz para fazer isto. Nós não temos mais que estar à volta com os nossos conflitos. Senão ficamos nessa penumbra que é a vida terrestre. Ficamos nesse luzco fusco né, que se diz. Ficamos nesta coisa que não é claro nem escuro. Ficamos nessa, nesta coisa da compreensão humana. Para você realmente estar totalmente lúcido você precisa passar por essa escuridão você precisa conviver com esta escuridão lidar com esta escuridão começar a dissolver essa escuridão para depois você entrar neste processo luminoso de luz progressiva conscientemente mas onde você vai buscar o valor em si para estar na luz só servido dentro da escuridão. O nosso ser não pode ter um certo desenvolvimento se não passa conscientemente por esses processos. E essa escuridão, eu acho que nenhum de nós a conhece completamente, porque ainda não chegou nesse ponto. Mas alguns que tinham um caminho muito claro, que entendiam muito bem as coisas, que sentiam muita ajuda no seu caminho de repente, sem nenhuma explicação, começam a não compreender mais as coisas, começam a não sentir mais ajuda, começam a não se sentir progredir, começam a pensar que estão estacionados, começam até alguns, meio afobados, pensam até que estão regredindo, porque não estão ainda acostumados com este tipo de serviço. Estamos habituados com esse serviço corriqueiro que nós fazemos e estamos compreendendo o que está acontecendo. Estamos vendo até o bem que é feito por nosso intermédio. Mas ninguém pode entrar num processo superior com isto. Isto, a uma certa altura, nos prepara é para você viver na treva. Porque a treva é a situação da terra. E para você, eventualmente. Servir a terra, para você transcender a terra. E para você transcender esse seu estado humano, isto não acontece se você não atravessa essa escuridão. E o livro Das Lutas à Paz fala disto. E diz que nós precisamos de contemplação isto é, de estar aí, tocados por este processo, calmos. Tranquilos, sem movimentos, diante desta escuridão, diante deste processo, e aí, aos poucos, gradualmente, isto vai se transformando em luz. E essa contemplação, que começa muito obscura, que começa dentro de uma impossibilidade de compreender qualquer coisa, esta contemplação vai evoluindo, Vai evoluindo, vai evoluindo e vai se transformando em luz. Esta é a mensagem do livro, que não está escrito deste jeito lá, mas se vocês forem buscar, vocês vão ali receber a energia para fazer este processo. E não vão mais se queixar jamais de estarem no escuro, porque vão compreender que tipo de escuro vocês estão. Não é o escuro da humanidade comum, é outro escuro, é outra escuridão. E aqui se vai, é na fé, não tem outra forma de atravessar isto. Isto se vai na fé, e até que isto vá se transformando em luz, então é porque este processo todo que foi descrito, dos impulsos do regente para a mônada, da mônada que emite esses prolongamentos e forma o templo interno. Da alma que se encontra neste templo e de nós que vamos encontrando esta energia aqui. Isto começa assim. Mas depois se preparem, porque vem esta escuridão aos poucos. E nós temos que aprender a lidar com isto. Senão, não temos capacidade para estarmos na luz. Não temos capacidade para estarmos no extremo oposto. E para estar lá, precisa que realmente a gente já esteja trabalhado. E ninguém está trabalhado realmente enquanto não fica quieto e na fé, e perfeito e sadio dentro da escuridão. Enquanto não se aprende a atravessar isto, não há possibilidade de serviço superior. Não há possibilidade de ser o transmissor desta emanação que vem da mônada, que passa pela alma e que pode chegar até aqui se nós estivermos preparados. Agora, se não estivermos preparados, isso tudo está acontecendo conosco nos planos internos e aqui nem temos consciência do que estamos realmente vivendo. Pensamos que a nossa vida é isto que se passa aqui. Uma bela cegueira, não é? Uma bela tracoma. Então, esta paz não é você ficar quietinho e sentir aquelas ondas muito tranquilizadoras. A paz você vai começar a encontrar e você vai começar a trabalhar é quando você começar a se sentir na escuridão. E dependendo do teu comportamento, dependendo da tua reação, da tua compreensão, nos teus momentos de escuridão, é isto que te abre a porta para esta luz que você sempre imaginou que ia ser e que ia receber e que vai mesmo. Mas primeiro precisa estar preparado para este caminho adulto, que isto não é caminho para criança. Para este caminho adulto. Porque quanto mais incompreensível, quanto mais escuro, quanto mais completamente desconhecido para nós, isto é o caminho para se chegar no estágio sucessivo para se chegar neste início desta contemplação. Que é o tema central, que é o núcleo deste livro.